E o que achou da casa nova? Ah, é legalzinha. Uma reforma dá pra melhorar. Se eu recebesse uma promoção no meu trabalho, as coisas iam ficar bem mais fáceis. Então, minha parte preferida é o jardim. A gente podia começar por lá. Ah, por favor, né? A gente não tá em condição de ficar pensando nessas coisas. Tá bom, Lores. Não precisa ser grosso. Eu só tava sugerindo. Oi! Olá! Pois não? Eu sou o Gustavo, antigo morador da casa. Ah, pode entrar. Então, temos que dar início à documentação da casa, porque eu acho que é a parte mais chata da mudança. Organizar as coisas também. Oi? Oi, Lourenço. Esse é o antigo proprietário da casa. Oi, Lourenço. Amanhã começamos a transferência da documentação da casa. Pode ser? Ok, então. Então, tá, até amanhã. Okay. Até amanhã. Bom dia, já tô indo. Bom trabalho. Eu vou ficar aqui organizando as coisas. Tá, joia. Ontem eu notei um olhar estranho no seu pra aquele cara que tava aí. Ô, Gustavo, pressão sua. Deixa de ser bobo. Bom dia! Eu vim trazer a documentação da transferência pra você assinar. Nossa, nem repare, ainda tô de pijama. Eu fui mexer no jardim, eu achei que você viria mais tarde. Não, não tem nenhum problema. Hein? Você poderia me mostrar o jardim? Ah, ele tá do mesmo jeito. Com essa organização da mudança, eu acabei nem mexendo. Pode vir. Ah, esse jardim era da minha avó. Ela cuidava muito bem daqui. Depois que eles morreram, eu resolvi comprar um apartamento, já que eu sou sozinho. Ah, eu não entendo muito bem disso, mas com o tempo eu aprendo. Eu gosto muito de flores. Eu vou passar muito tempo aqui. Se o jardim ficar tão lindo quanto você, já é o suficiente. Por que você fez isso? Eu sou casada. Melhor você ir embora. Vai! Nossa. Segura um pouquinho aqui que eu vou desligar o registro. Tá bom. O que está acontecendo aqui? Não, é que eu vim trazer o documento da transferência da casa e já estou de saída já. Palhaçada foi aquela, Manuela. O que ia acontecer se eu não tivesse chegado? Mas eu não tive culpa. Ah, eu vi o que você estava fazendo. O quê? Eu não sou o que você pensa, Lourenço. Por mais que eu tivesse motivos. Olha pra gente, nós nem parecemos mais um casal. Eu tô cansada de tanta briga. Cansou de mim, então? Talvez não faça mais sentido continuar. Eu vou visitar a minha mãe. Preciso ficar um tempo sozinha. Tá bom, então. Depois da vida tão preocupada com o jardim, percebi o jeito que você trata ela.
sua chamada está sendo encaminhada para a caixa postal e estará sujeita à cobrança após o sinal. Eu espero que ela goste. Ah, eu tenho certeza que ela vai gostar. Mas faça todo esse esforço valer a pena. Mude você também. É, eu vou. Eu agradeço pela ajuda. Tá bom, eu vou indo agora e me manda notícias, tá? Tá bom. Tchau. Tchau. E aí, como foi a viagem? Um pouco cansativa. Vai trabalhar hoje? Não, ainda tá com um terno? Não é isso. Precisamos conversar. É, eu sei. Nesses dias, na casa da minha mãe, aconteceram algumas coisas e eu estive pensando que... Eu tenho que te mostrar uma coisa? Você, como sempre, me interrompendo. Então, eu vou colocar essa máscara em você e você vem comigo. Minha máscara de dormir, Lourenço. Manuela, não me abandone. Você nem me deixou terminar. Esses dias, quando estive na casa de mamãe, eu passei mal. Eu fui ao médico e ele me disse que eu estou grávida. Não acredito! Nossa, fico tão feliz mesmo.